Então não esqueça de clicar naquele sininho, receber em primeira mão nossos vídeos, compartilhar os nossos vídeos com seus amigos, você que gosta de aventura. Lembrando, nosso propósito não é abater os animais, é gerar essas imagens para você e mostrar como é possível adquirir o alimento caso esteja necessitando. Atento. Então até o próximo vídeo.